Olá, um bom dia para você. Começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal desta quarta-feira, 5 de abril. Estudantes que não estão matriculados em instituições de ensino superior têm até hoje para concorrer a uma vaga remanescente do programa Universidade para Todos. Vamos então saber os detalhes com o repórter João Pedro Neto, ao vivo, direto do Palácio do Planalto. João, bom dia. Leandro, bom dia para você também, bom dia a todos. É isso mesmo, termina hoje, como você falou, o prazo para os estudantes que não estão matriculados em instituições de ensino superior para eles se inscreverem a uma das vagas remanescentes do ProUni, Programa Universidade para Todos, que oferta bolsas de estudo integrais ou parciais em instituições de ensino particulares. Para esse semestre, Leandro, há 85 mil vagas remanescentes do ProUni, a maior parte delas para bolsas parciais. Leandro, podem concorrer, então, estudantes que fizeram alguma edição do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, a partir de 2010, não tiraram zero na redação e obtiveram pelo menos uma média de 450 pontos nas provas. Também podem concorrer professores da rede pública de ensino. Nessa etapa, como você falou, é sempre bom ressaltar, podem participar os estudantes que não estão matriculados em instituições de ensino. Também tem que obedecer aí os critérios de renda, enfim, uma série de requisitos legais do ProUni. As inscrições devem ser feitas no site do ProUni. Na internet, o endereço é site.prouni.mec.gov.br. Leandro? Agora, João, como é que está a programação do presidente Michel Temer para hoje aí no Palácio do Planalto? Olha só, Leandro, o presidente tem uma série de compromissos hoje ao longo do dia aqui em Brasília, aqui no Palácio do Planalto. Agora, a partir das 9 da manhã, o presidente recebe a deputada Rosângela Gomes, do Rio de Janeiro, e a delegação de deputadas integrantes da Rede de Mulheres da Assembleia Parlamentar da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, a CPLP. Essa reunião começa agora, a partir das 9 horas da manhã. Na sequência, o presidente Temer recebe o governador de Pernambuco, Paulo Câmara, também tem reunião com o deputado Jorge Tadeu Mudalem, de São Paulo. Já na parte da tarde, o presidente se reúne com o ministro da Casa Civil, o ministro Eliseu Padilha, também tem reunião com empresários, recebe o Rubens Ometo, que é presidente do Conselho de Administração do Grupo COSAN, também tem outra reunião com o presidente mundial da Shell, o Ben Van Beurden. Na parte da tarde ainda o presidente recebe a reitora da PUC de São Paulo, da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, juntamente com o professor da PUC, o Paulo de Barros Carvalho, e a reitora Maria Amália Anderri. E no final da tarde, às 5 da tarde, o presidente presta cumprimentos ao ministro do Planejamento, o ministro Diogo Oliveira, que foi efetivado no cargo. Eu volto com você, Leandro. Tá ok, João. Obrigado pelas suas informações aí do Palácio Planalto. Falar de segurança agora, porque o Rio de Janeiro recebe a mais importante feira sobre segurança da América Latina. São expositores de mais de 81 países. Nesta terça-feira, o presidente Temer visitou o espaço e falou da importância do investimento no setor de defesa. Equipamentos de segurança de última geração, sistemas de monitoramento do espaço aéreo com a mais alta tecnologia e tudo o que há de mais moderno no mundo da defesa e segurança. Nesta feira, a maior da América Latina sobre o tema, empresas nacionais e internacionais abriram o primeiro dia da exposição no Rio de Janeiro. Vim, na verdade, para ver as novidades sobre as armas, sobre os equipamentos novos, os lançamentos, né? No estande da Força Aérea Brasileira, novos projetos foram anunciados. A Força Aérea Brasileira trouxe vários projetos, dentre eles o Gripen, a nossa próxima aeronave de caça, o KC-390, a maior aeronave produzida no Brasil, a aeronave militar de carga, que vai equipar nossos esquadrões de transporte. Estamos caminhando, olhando, fazendo as nossas missões de hoje, mas já olhando para o futuro em todas as capacidades que a nossa Força Aérea tem que ter. Esta é a 11ª edição da Feira de Segurança e Defesa aqui no Rio de Janeiro, que este ano conta com cerca de 600 expositores de mais de 80 países. Na abertura do evento, o ministro Raul Jungmann anunciou medidas para incrementar a base industrial de defesa. Toda a arquitetura de regulação, tá,
financiamento, crédito, seguro relativo à base industrial de defesa, nós estamos redesenhando ela. Isso é uma tarefa de médio e longo prazo. Essa base industrial de defesa responde por um número considerável de empregos. E, por último, é sempre bom lembrar que é impossível um país, de fato, ter uma plena soberania e independência se ele não tem uma base industrial de defesa compatível. O presidente Michel Temer visitou a feira e conheceu os principais estandes do evento. A indústria nacional também está perfilhando os grandes avanços tecnológicos do país. Por isso que nós percebemos aqui nesta breve visita. Esta é a terceira vez que eu venho a esta feira, mas a cada momento que venho, eu verifico que ela se amplia. Uma feira dessa natureza, realizada aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, leva os nossos produtos, inclusive, para conhecimento no exterior. Temer destacou a retomada do crescimento econômico do país. Nós estamos fazendo as reformas essenciais para o Estado brasileiro. Em primeiro lugar, com a responsabilidade fiscal. Você veja o teto dos gastos, você veja até a reforma do ensino médio, né? Você veja agora a modernização trabalhista, você veja mais adiante a reforma previdenciária, e sobre ela eu quero dizer que nós vamos fazer adequações compatíveis com aquilo que o Congresso está pensando, né? Mas fazê-la, de modo que isso que nós estamos entregando, um país mais modernizado para chegar em 2018 e ter o desenvolvimento do país. E antes de visitar essa feira lá no Rio de Janeiro, o presidente Michel Temer esteve em São Paulo, onde participou de um encontro com investidores, e em conversa com a imprensa, o presidente Michel Temer afirmou que a lei de terceirização, aprovada na última semana, não vai tirar direitos do trabalhador, e sim estimular a criação de empregos. Tenho certeza que a terceirização vai incentivar o emprego, vai incentivar o trabalho, não tem um prejuízo sequer aos trabalhadores. Se algum dado for apontado, nós temos dito com muita frequência, ainda temos oportunidade de, seja na reforma trabalhista ou por outro meio qualquer, naturalmente consertar esta eventual observação. Todos aqueles direitos, direito 13º, férias, seguro-acidente, previdência, estão todos estatuídos no texto constitucional. É que aqui no Brasil nós achamos que se não tiver na lei não vale. Então é preciso ler a lei maior. A última coisa que o governo quer é prejudicar o trabalhador. Ao contrário, quando se pensa na terceirização, no momento de muitos milhões de desempregados, é exatamente para incentivar o emprego. E nós ficamos por aqui, voltamos às 10 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Você pode acompanhar também as novidades pelas nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.